Foi por volta das 5 horas da tarde, neste ponto da BR-158 em Pato Branco. O condutor deste automóvel Logan perdeu o controle da direção. O veículo saiu da pista e capotou. O condutor e a passageira ficaram gravemente feridos. Equipes do SIAT, do Corpo de Bombeiros e do SAMU estiveram no local para prestar os primeiros socorros. As vítimas foram encaminhadas à casa hospitalar da cidade. Segundo informações, ele havia capotado. O condutor perdeu aí a condução do veículo e acabou saindo da pista, né, capotando várias vezes. Estavam encarceradas as duas vítimas, era um senhor, né, o condutor e a sua companheira. E a caroneira inspirava cuidados maiores, foram avaliados pelo médico do SAMU, feitos os primeiros socorros dentro das ambulâncias aí e estão sendo encaminhados para socorro médico no hospital. No local, a presença da Polícia Rodoviária Federal para as providências cabíveis. O trânsito ficou lento na rodovia até que o atendimento às vítimas fosse concluído.